Exclusividade. Olá, pessoal. Sou o Genesi, do canal Genesi Tutano. Estou aqui na feira de gado da cidade de Palmeira, Pernambuco. Ok? Filmando aqui os acessórios. Peço que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal. E vamos lá. Olha aí o que tem para hoje. Os acessórios. Carne de boi. Novinha aí, ó, tá vendo? Até as raspas ainda tem. Madeira boa. Carrinho de carneiro. Porteira também, ó. Carroça de jegue. Novinha também, ó. Ainda tem as raspas aí do... que ela foi feita aí. Vou deixar um número para contato. 9995 1026, ok? 87, que é o DDD. Olha aí, ó. Aqui, ó. Coloquei aqui, ó. Pessoal, olha aí, olha. Aqui são os produtos que a gente tem disponível aqui nos acessórios da feira, beleza? Aí. Tem coxa, tem sacos de alumínio para silagem, corda, certo? Olha o tamanho desses coxos, pessoal, olha. Tá vendo? Mais sacos de alumínio aqui, olha. Aqui eu coloco aqui, ó, batata de porco. Certo? Isso aqui é pra velha. E vários produtos, pessoal, que tem por aqui. E esse ponto aqui fica bem em frente, ó, a feira de gado. A feira fica bem ali, ó. Certo, pessoal? Bem preparada. Olha. Com 32 plantas. Olha o tamanho desse coxo, aí. E aqui eu desafio. Pneu trator, viu? Aqui eu desafio. Pneu trator aí. Certo? Tem mulheres aí que só vem no trem embaixo. Pronto. Pode falar o número. Aqui eu ganho o que é 7799 71. Ok. Tem tudo aqui, né? Olha aí, pessoal. Ó, pedra de amolar. Eu tinha mostrado aqui, ó. Tá vendo? Tem pedra de amolar. É só procurar aqui nos vídeos, pessoal, que vocês vão achar aqui os produtos, viu? E é isso aí, viu? Só é chamar no número aí, viu? Beleza? E vamos. Oi? É no YouTube. Pessoal, é. Aqui é os produtos, viu? Da barraca do Hugo. Olha aí o que tem, ué. Chapéu tradicional do vaqueiro, é bem trabalhado. Costura bem feita, bem desenhada, certo? Tem o tradicional também do vaqueiro, viu, pessoal? E tem outros modelos aqui, ó. Tem botas aqui, ó. E solado de pneu, certo? Tem arreios, tem gibão ali, ó, pro vaqueiro, certo? Tem produtos aqui em acessórios em corda, certo? Sim, tem sela, tem produtos em couro. Olha aí, ó. Infinidade aí de cores, tá vendo? É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe. Vamos lá. Bom, pessoal, olha, tem coxo. Vê aí, ó. Desses aqui. Olha aqui a cela, olha. Beleza? Contato. E aí? 91-71-2861, né? Ok. 87. Valeu. Pessoal, curta, compartilhe. Vamos lá. E tem o recadinho da Agrotec, pessoal. Veja aí o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec. Empresa aí que tá no mercado, certo? É, com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes,
e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? O número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Pronto. Eita, pessoal, estamos aqui na Feira de Família, com essa feira abençoada por Deus. Estamos aqui vendendo o melhor queijo de manteiga do Brasil. Quer experimentar um queijo diferenciado, quer comprar um queijo puro, que hoje é a realidade no Brasil? Vem aqui, corra aqui. Olha aqui, deixa eu colocar pra cá. Olha, essa outra franga aqui, ó, pra dentro da garrafada, ó. Isso é feito. Olha, deixa eu colocar aqui. Puro na manteiga. Batata de pulga, pra velho, pra diária, pra cintosando hemorroida. Porque é isso que é o queijo diferenciado. Deixa eu colocar aqui pra dentro da garrafada a polpa da insulina, ó. Polpa da insulina. Coloquei pra cá. A JS. A polpa da insulina. Depois dessas garrafadas tudo pronto, depois das frangas tudo colocado, aqui eu preparo assim, ó. Três garrafadas. Famosa manteiga de gata. E três garrafadas bem feitas, bem preparadas. Vem, pô, que ele é a sua, chega pra cá. R$20 a cara. O cara vem brastite, o cara vem um rinite inflamado, pessoas com salto de colesterol alto. Mais outra garrafada pronta. O telefone permanece o mesmo. 0709-9925-9905. Fala pro JJS. Também me siga aí no YouTube. Fazenda de Cidade. Cidade de Cidade. Você vai ver o manejo criando. Guarda Deus, leite aqui no sertão. Produzir leite. Outro trata da saúde hoje a tem um recadinho aí do JP Rações. Olha só o vídeo. JP Rações oferece a você criador a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos, gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante.